defesa fez um erro e eu aproveitei e estou muito contente de marcar o meu primeiro golo pela esta grande nação que é a Guiné-Bissau. E praticamente eu volto a falar, vimos o Mauro Teixeira totalmente diferente, muito rápido, praticamente nada. Tem a ver com a questão da oportunidade ou mais minutos no campo? Sim, claro que isso me mete mais em confiança, que no último jogo joguei 60 minutos, foi o meu primeiro jogo a titular. E agora o Mister deu-me outra vez a confiança e eu estou a tentar, cada minuto que eu estou em campo pela Guiné-Bissau, estou a tentar dar o meu melhor e tive a sorte de marcar o meu primeiro golo e estou muito contente. E Mauro, Guiné-Bissau fez dois jogos de caráter amistoso, primeiro frente à Guiné-Equatorial e agora frente à Angola, e Guiné-Bissau ganhou o primeiro jogo e perdemos o segundo. E que balanço é que Mauro faz dos dois jogos? Não, acho que o balanço é positivo, porque a maioria do grupo é a primeira vez que se vê. Muitos são a primeira convocatória com a Guiné-Bissau e acho que jogamos bem, fizemos alguns erros neste jogo contra a Angola, mas é um jogo amigável e o mais importante é que estamos a preparar a qualificação para a CAN, que daqui a um bocado está a chegar aí e são mais importantes. E em termos de garantias, Mauro, queremos saber na qualidade de um dos jogadores, a Guiné-Bissau estará na fase final de CAN 2023? Não posso garantir porque ainda não sei o grupo, mas vamos tudo fazer o possível que seja para que a Guiné-Bissau seja pela quarta vez na CAN. E Mauro estreou-se a marcar pela Guiné-Bissau. A quem se dedica este gol? Pô, vou dedicar o gol ao meu pai, que se calhar sem ele nada disto era possível. Neste caso, o presidente da Federação, sim, o senhor Caído Teixeira. Sim, foi ele que me disse para fazer o passaporte guineense e vou dedicar este gol a ele, à minha família, porque é um momento único marcar o primeiro gol pela seleção. Então, muito obrigado, Mauro. Como é que está a ser a integração dos novos jogadores na Seleção Nacional, sobretudo de Mamadi, que é o mais novo de todos? Não, está tudo a correr bem. Ele entregou-se muito bem no grupo, já está muito à vontade. Parece que já está há 5 anos no grupo, por isso não há nenhum problema. Nós acolhemos todos os jogadores novos, todos bem, com todos de confiança, e isso acho que é uma força deste grupo. Obrigado. Então, muito obrigado, Mauro Teixeira. Obrigado.